Quem tem boa vista consegue ver o valor que está quando chega. Está lá o valor. Vamos já avançar para os restantes. Mais milha. Só repor aqui e deixar espaço para que os carros possam sair também. Está todo molhado por champanhe, não sei se vai... Não, mas aquele é só para a foto. No Rally Vinho Madeira e já não cabem numa só mão, já têm que usar as duas. 6, totalista absoluto de vitórias no Rally Vinho Madeira. Alexandre Camacho, navegado pelo Pedro Calado.